Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta aqui no meu canal. Muito prazer, eu sou a Claudete, sou criadora aqui do canal Crochêzinho Ateliê da Clau, tá? Também tem meu canal de vlogs, tá bom? Se você quiser me acompanhar lá, minha rotina, meu dia a dia, o que que a gente faz aqui durante e depois aqui a produção dos crochês, tá? Me acompanhe lá, tá? O que a gente faz no final de semana, o que a gente faz no feriado, o que a gente faz durante o dia. Me acompanhe lá no meu canal de vlogs, tá? Lá eu mostro tudinho pra vocês o que a gente faz por aqui, tá bom? Tá atrasadinho alguns vídeos lá, a gente não tá conseguindo produzir todos os dias, mas sempre que possível eu tento trazer pra vocês lá a minha rotina aqui com o crochê, tá bom? Hoje eu vim mostrar pra vocês então essa combinação aqui de cores desse joguinho. Esse daqui é o joguinho de banheiro, modelo sucesso de venda com florzinhas, com base de florzinhas, tá bom? E olha só, gente, como que ficou então essa combinação de cores aqui. Se você já tá gostando, deixa o seu like. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal e diz o que você está achando dos nossos vídeos, o que você gostaria de ver aqui no meu canal, tá bom? O que você gostaria que eu trouxesse para vocês aqui, tá bom? Se você quer videoaula, se você quer vlog, se você quer as produções, o que você quer aqui que eu mostro para vocês aqui no canal, tá bom? Hoje eu vim trazer então para vocês então essa combinação que eu utilizei para fazer esse joguinho. Como vocês já sabem, eu fiz as bases, tinha as bases prontas aqui, né? Fiz bases para 10 jogos de banheiro, então foram 30 bases que eu consegui produzir. E conforme agora vai passando os dias, eu vou fazendo então as produções, tá? Cada dia eu vou fazendo uma produção, intercalando produção de pronto, entrega com produções de encomendas, que eu também tenho encomendas para fazer, tá bom? Então, começando aí o mês de setembro, né? Eu vim trazendo já algumas encomendas que eu já produzi, vim trazendo para vocês aí no canal. Se você ainda não viu, vai lá dar uma olhadinha no que a gente produziu aqui de encomenda, tá bom? Já vou trazer videoaula daquele jogo daquele kit para cozinha, que é a capa do liquidificador, a capa da hair fryer e a capa da sanduicheira, tá bom? Eu vou trazer a videoaula para vocês daquele kit de cozinha, tá? Assim que eu terminar de fazer essas produções aqui, eu vou fazer a videoaula deles para vocês, tá bom? Então, se você quer me acompanhar, quer saber o dia que vai cair aí, vai sair no canal, que vai subir aí o vídeo da videoaula, não se esqueça de ativar o sininho de notificações também, gente, para você ficar por dentro de todos os vídeos que a gente está trazendo aqui para vocês, tá bom? Então, ativa o sininho de notificações no modo todas, tá? E você assim pode receber todos os vídeos que a gente está trazendo aqui no canal para vocês, tá bom? Então, agora eu vou falar para vocês então as cores que eu utilizei para fazer esse joguinho aqui, ó. Eu vim com esse azul aqui, gente. Eu não, eu coloco aqui dentro sempre as cores, porque eu esqueço as cores que eu uso, tá? Para fazer esse aqui mesmo, eu não lembro, tá? E acho que saiu daqui de dentro, ficou só o pacotinho ali. Mas é da marca Milano essa cor aqui, tá? Esse azulzinho aqui, tá? Azul bem clarinho, né? Eu trouxe para vocês já o vídeo daquele jogo de banheiro que eu fiz no azul mais escuro, né? E esse aqui é um pouquinho mais claro, ó, para combinar com essas cores aqui. Como vocês já sabem, a gente está trabalhando com cones abertos aqui, ó, tá? Esses cones são todos cones abertos que estavam ali, então a gente está utilizando eles para poder usar todo ele. Tipo esse aqui, por exemplo, a gente já bolear para poder colocar lá nas sobrinhas e assim a gente fazer outras produções que a gente está planejando aqui, tá bom? Então eu vim fazendo esse azul, esse verdinho aqui também, que eu não me lembro também que cor que é, mas é uma mesclinha aqui de verde escuro com verde mais claro e um branco, tá? Que eu esqueci o nome também, mas é da Milano também, tá? Vim também com esse bege aqui, tá? Eu compro assim, porque pra mim rende mais, tá? Comprar cones grandes assim, big cones, porque eu consigo fazer várias produções aqui com eles então. Então, sempre quando eu vou comprar, eu compro os cones pequenos, mas é bem difícil. Eu compro mais esses cones grandes, porque aqui na minha cidade eu consigo pagar bem em conta o valor deles, tá bom? Pra mim rende muito mais. Então, eu usei esse bege ali, ó, pra fazer a base, tá bom? As bases dele. Aí, logo em sequência, eu vim, então, com o azul bebê pra fazer. Eu já fiz na outra produção, eu já usei esse azul bebê, ficou bom. Mas agora eu queria trazer com essa pegada aqui do azul piscina, tá bom? Pra fazer essa produção aqui. Olha só como que deu certo, tá bom? Eu achei que ficou muito bom. Eu achei que combinou bastante essas cores aqui, tá? Pra quem gosta aí de cores escuras, né? Não gosta de cores claras aí pra
Para banheiro já ficou bom também. Aqui até poderia ter colocado um cru, né? Ou um branco, ia chama, fica bem chamativo. Mas eu resolvi trazer esse begezinho aqui então, porque já tinha feito várias bases com a cor cruda. Eu queria trazer uma corzinha mais escura para cliente poder estar escolhendo, tendo a opção aí de escolher cores assim mais escurias um pouco também, tá bom? Agora eu vou pesar aqui para vocês. Todos eles, lembrando que é menos de 1 quilo de barbante, a gente consegue fazer todos essas mesclinhas, gente. Menos de 1 quilo de barbante, a gente consegue fazer então esses modelinhos aqui, tá? Modelinho bem econômico, sucesso de vendas lá do canal da Loren, tá? Tem outras meninas que fazem também, essa aqui é o espiral daí, né? No caso, né? Se procurar aí na plataforma do YouTube, modelo espiral, é esse tapete aqui, tá? Só que é com base de florzinha. Então, eu vou pesar aqui. Opa! Coloquei minha balança aqui, ó. E agora eu vou pesar esses tapetes pra gente ver se ficou com diferença aí bastante ou pouca dos outros joguinhos. Porque os joguinhos focou todos assim com menos de 1 quilo de barbante, tá? E esse aqui não foi diferente, ó. 970 gramas, então, de material eu utilizei para fazer esse joguinho aqui, tá bom? Então, menos de 1 quilo de barbante ou 1 quilo de barbante você compra, você consegue fazer um joguinho desse aqui tranquilo. E o meu valor de venda aqui desses joguinhos aqui, gente, é R$ 100. Eu consigo vender eles por R$ 100, tá? Talvez aí na sua cidade você consegue vender um pouquinho mais, né? Por conta do valor do material também, varia de cidade para cidade. Ou também um pouquinho menos, né? Depende aí do seu processo aí de confecção, né? Do tempo que você demora para confeccionar um joguinho desse daqui. E também do material, do valor que você paga no material, que você pode estar comprando um material bem mais em conta aí na sua cidade também, né, gente? Então, varia aí de artesã para artesã, de cidade para cidade, né? O preço que você deve cobrar aí no seu trabalho, tá bom? Aqui pra mim eu consigo vender ele no valor de R$ 100, tá? Fica bem tranquilo aqui pra mim esse valor. Eu consigo então fazer um joguinho desse aqui no dia, bem tranquilo, tá? Como eu já tinha adiantado as bases, eu consigo fazer menos até de um dia, né, gente? Consigo fazer mais produções aí no dia, tá bom? Então agora eu vou abrir aqui pra ver vocês verem como que ficou então essa combinação, gente. Eu vou abrir aqui junto com vocês e olha só como que ficou. Tá? Olha só, sem pausar o vídeo, vou trazendo aqui para vocês então essa combinação de cores aqui. Olha só, que lindo que ficou, gente. Essas cores, tá? O tapete tá medindo 70 centímetros, 72 centímetros, mais ou menos, tá? Eu não trouxe a medida aqui para vocês, mas eles são todos a mesma medida, tá? O mesmo tamanho. Olha só, tá? E a tampinha do vaso, gente, mede 60 centímetros, ó. Por 45, ó, a medidinha dessa tampinha do vaso, para vocês também estarem sabendo aí. Já todos os vídeos a gente coloca, né, a medida deles aí. Alguns eu já trouxe medindo com vocês. Esses aqui eu já sabia já mais ou menos as medidas, porque são todos praticamente a mesma medida, tá bom, gente? E olha só que lindão que ficou então essa combinação de cores aqui. Eu coloquei aqui a pérola prata, tá? Coloquei aqui essa pérola, então, para dar um destaquezinho aqui. Só a pérola, somente aqui na tampinha do vaso que eu uso, gente. Que eu uso nesse modelo, porém, tá bom? Que não coloca aqui nas florzinhas, né? Coloca só aqui, então, na tampinha do vaso. E olha como que ficou lindo essa combinação de cores, gente. O que que vocês acharam dessa combinação, né? Então, você pode colocar assim aqui, ó, a cor aí que a gente usa sempre, né? Que é o cru, ou a cor branca, que vai ficar um destaque muito bonito também, tá bom? Então eu já vou tirar o print aqui do meu joguinho para vocês poderem estar fazendo também essa combinação de cores aí. Vamos ver, né, gente, como que vai sair a venda desses modelinhos aqui então. Vou tirar a fotinha, vou postar lá nas minhas redes sociais para ver como que vai ficar então a saída desses joguinhos aqui, tá bom? Então, saiu aí mais um joguinho pra você. Espero que você tenha gostado dessa combinação de cores e faça o seu joguinho aí também, tá? Vamos aí fazer joguinhos pra final de ano aí. Tá vendendo bastante crochê, tá bom? Tá vendendo bastante joguinhos de banheiro. Aqui na minha cidade a procura é bastante, assim, de joguinhos de banheiro, tá bom?
Espero que vocês tenham curtido aí esse vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like. Se você não deixou, deixa aí, tá bom? Para que nosso canal possa alcançar mais pessoas e possa assim estar dando mais engajamento, tá? Deus abençoe você porque você ficou aqui até o final, tá? E espero vocês pro próximo vídeo, tá bom? Um abraço, um beijo no coração, fiquem com Deus e tchau, tchau.